Marco guarda. Bom dia, pessoal, novamente estamos aqui na cidade de São Paulo filmando a Brigadeiro Luiz Antônio. Acompanha nós. Só olho de segunda. Tem que fazer um desvio aqui, né?
Brigadeiro Luiz Antônio, tá? Sentido Avenida Paulista. Quase um minuto. Pessoal, aquele que gostou, deixa seu like, se inscreve no nosso canal e até a próxima. Deus abençoe a todos.